sabia que as pessoas que pensam demais, que se preocupam muito, são as que mais procrastinam? Isso porque preocupação em excesso ocupa muito, mas traz poucos resultados. É sobre isso que eu quero falar hoje. Meu nome é Janda Siqueira, eu sou psicóloga. A semana tá só começando e eu quero falar com você que tem um pensamento muito acelerado, que vive se cobrando fazer um monte de coisa, que vive preocupado com problemas do futuro, mas de fato não consegue solucionar nenhum. Não consegue se preparar, não consegue se organizar e não consegue descansar. Vive cansado porque a cabeça não para nem um segundo. Até quando você para para descansar, você não se sente autorizado ou autorizada a descansar, porque você sabe que tem coisas por fazer, sabe que não se planejou com alguma coisa, sabe que tem uma coisa lá do seu futuro que em algum momento vai cobrar essa sentadinha aí que você tá no sofá. Você se identificou com isso? Então fica comigo até o final, que eu vou te mostrar por que você se preocupa tanto, como que esse excesso de preocupação tá tirando o seu poder de ação e como que você pode fazer para colocar os seus problemas em caixinhas que te ajudem a solucionar isso melhor e usar melhor o seu tempo. Você sabe que, como eu falei aqui, a preocupação, ela acaba deixando o seu organismo cansado. Por quê? Porque essas preocupações são aquelas que fazem com que você, provavelmente com um funcionamento bastante ansioso, está sempre pensando que a sua profissão não é das melhores, você deveria fazer uma transição de carreira. O seu corpo está precisando de um certo cuidado, você precisa cuidar da sua alimentação. Só que você pensa, nossa, mas eu não consigo acordar mais cedo para cozinhar. Ai, eu deveria me exercitar, mas eu também não tenho tempo para isso. Deveria estar guardando dinheiro, mas eu também não estou conseguindo guardar dinheiro. Eu deveria estar fazendo um monte de coisa. Então, esse excesso de deverias gera em você um sentimento de insuficiência. Você tem a sensação de que não está levando a sua vida para o lugar certo e que em algum momento isso vai ser cobrado. E de fato, vai. O problema é que saber que deveria fazer não faz com que você obrigatoriamente faça. Então você tem um cansaço que é consequência de uma procrastinação, que é consequência do fato de ter uma dor quase que física por uma energia que está guardada, que não é colocada em ação. O que cansa você é esse monte de ação presa que você sabe que deveria ter. Fazer cansa menos do que pensar, do que tentar pensar em como planejar e não executar e encontrar todos os problemas que você vai ver na hora que você estiver planejando. Ou seja, na hora que você diz assim, eu preciso me exercitar. Eu falei pra vocês no Instagram que eu tô tentando me exercitar. Desde que o meu filho nasceu, eu não consegui mais me exercitar. E aí eu pensei, como eu posso fazer para poder me motivar a ir todos os dias? O que, que foi a primeira coisa que passou na minha cabeça? Ah, mas é difícil porque eu acordo de madrugada, meu filho exige muito, eu tô sempre cansada. De fato, essa é uma boa justificativa. Porém, nada muda o fato de que eu tenho uma necessidade. Então, se eu tivesse aceitado, ok, não vou me exercitar, porque nesse momento não é o que cabe, e eu vou simplesmente relaxar. No momento em que eu não estiver me exercitando, eu vou descansar, vou fazer outra coisa. Mas o que acontece? Eu não consigo descansar, porque eu sei todos os dias que na minha cabeça eu deveria estar me exercitando. Então naquela hora, que agora eu tô acordando 6 horas para ir correr, todos os dias que eu acordava 7 horas, eu pensava, hoje eu deveria ter acordado. Ou seja, não fazer não me deixava mais descansada, me deixava mais culpada. Agora imagina, se você tem um monte de acúmulo desse tipo de situação, você sabe que deveria fazer e não faz, como é que chega a sua cabeça e o seu corpo no final do dia? Cansado. E aí na hora que você vai deitar, você não tem nem a permissão para dizer assim, ai, hoje o dia foi ótimo, hoje eu corri, eu trabalhei, eu cuidei da minha casa, eu cuidei do meu filho, eu fiquei um tempo com meu marido, consegui. Não, você deita e fala, hoje eu não consegui caminhar, hoje eu não consegui estudar aquilo que eu tinha me programado para estudar, hoje eu não consegui fazer aquilo que eu tô me planejando há um tempão que tá fazendo diferença na minha vida. Você não se dá permissão. Então é como se esse excesso de cobranças ficasse na sua cabeça e não deixasse nem você dormir. E aí é nessa hora que você vai procurar o psiquiatra dizendo que tá com uma ansiedade muito grande e não tá conseguindo dormir. Aí te dá um remédio para você tentar. Mas o grande problema não é que você não consegue dormir, é que você não consegue relaxar. E não consegue relaxar porque você não está cansando o seu organismo com ocupação. Você está cansando o seu organismo com preocupação. E aí eu te pergunto, o que de fato você precisa fazer para poder colocar os seus planos em prática? Por que você quer colocar esses planos em prática? Porque isso é importante também, que aquilo que você está procrastinando, você precisa perguntar para você, atualiza a pergunta, realmente isso é importante para mim agora?
Eu tenho condições de fazer isso agora? No momento em que você colocar aqui, aquilo é algo que você vai realmente se dedicar? Faça uma divisão nos seus problemas do seguinte: já que essa é uma situação que eu quero mudar, só me cabe melhorar. Porque eu já entendi, se eu quero mudar, eu não quero aceitar. Porque tem coisa na vida que você tem que olhar e dizer, eu aceito, já que eu aceito, então tá tudo bem, eu vou esquecer isso, nesse momento não dá pra eu fazer, não vou fazer. No momento em que eu entendi que eu não quero aceitar, só me resta melhorar aquilo, mudar aquilo. Já que eu quero, então, ter um corpo melhor, já que eu quero me exercitar, não quero ficar sedentária, eu quero me dedicar. Então só me resta melhorar. E aí esse vai virar um problema que eu criei. Eu criei agora um problema que é como eu vou fazer para acordar todos os dias e me exercitar. Eu criei esse problema porque eu tenho um objetivo. Eu estou tentando algo. Então eu não posso ficar todo dia irritada porque eu vou acordar às 6 horas da manhã. Eu não posso brigar com a vida por causa disso. Porque esse é um problema que eu criei para conseguir algo que eu projetei. É o meu objetivo. Então, esse é um problema que eu estou tendo por isso. Outros problemas que eu vou ter já são porque eu dei certo. Um é para dar certo e o outro é porque eu já dei certo. E por que que eu quero que você entenda a diferença desses problemas? Porque o preocupado vive com a expectativa de não ter problemas. Ele acha que se ele fizer essas coisas que ele deveria fazer, ele não vai mais ter problemas. Mas ele vai. E ele vai ter problemas desse tipo. Um pelo que ele está tentando e o outro por já ter conseguido. Então, por exemplo, hoje eu tenho uma profissão que está consolidada ali, os meus atendimentos, eu tenho outros objetivos, que é, eu quero crescer o meu canal, eu quero divulgar meus produtos digitais, tá tudo certo. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aqui nesse canal que já vai me ajudar. E se você ainda não comprou meu e-book, chega de ter medo da vida. Já vou deixar aqui a descrição para você parar de ter medo e procrastinar. O problema que eu tô tendo agora é porque eu já dei certo em algo e eu quero ir mais além. Então eu não posso ficar reclamando que, ah, eu tenho que gravar vídeo, ah, é cansativo, eu não sei quais são os temas que eu vou fazer toda semana. Porque esse é um problema que eu criei porque já deu certo. Então isso ajuda a gente a ficar mais leve em relação à visão dos problemas, porque a gente precisa entender que uma vida sem problema é uma vida que está parada. Não tem nada acontecendo nessa vida. Então, para que você consiga dormir, consiga parar de se preocupar e comece a se ocupar, separa isso. O que que eu estou tentando? O que que eu quero conseguir? Eu quero melhorar o meu casamento, eu quero melhorar o meu corpo, eu quero melhorar a minha profissão, eu quero ganhar mais dinheiro, eu quero começar a guardar dinheiro, eu quero pagar as minhas dívidas. É isso que você quer? Então, o que você precisa fazer? Se ocupe com o que você precisa fazer e não com a preocupação de não estou pagando a dívida, lá no final isso vai ser pior, não estou me exercitando, lá no final da vida vou ter problemas no joelho. Não, não. Porque se você não criar uma forma de resolver esses problemas agora, depois você não vai ter opção, você vai ter que encarar esses problemas que eles vão chegar para você. Então, crie uma forma de você solucionar esses problemas. Hoje, o problema que eu tenho é acordar, é encontrar um meio de não furar a minha rotina. Eu criei esse problema. Então cria o seu. Melhor você criar o problema do que o problema pegar você. Agora, não tenha a expectativa de não ter problemas. Qual dos problemas você tem tido na sua vida? O que você está tentando ou os problemas que você tem pelo fato de já ter dado certo? Me conta aqui nos comentários que eu vou adorar saber.